Oi gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Que Deus guarde, proteja, esteja com vocês todos os dias de suas vidas. Eu vou estar dando início para mais um vídeo aqui pro canal e espero que vocês gostem, estejam conosco, assistam até o final para poder nos ajudar aqui no canal e ele ser distribuído para mais pessoas. Aí eu vou estar fazendo algumas coisas aqui, vou estar limpando a geladeira, vou pegar ela para limpar, porque já tem bastante tempo que eu limpei. Vou confessar pra vocês, geladeira já é uma coisa que eu não gosto de estar limpando, mas precisa se limpar, guarda esse alimento, guarda as coisas, precisa sempre estar limpando, sempre estar mantendo higienizada, limpa. Aí eu vou limpar por fora, e vou limpar por fora e vou limpar por dentro. Aí eu vou estar mostrando pra vocês aí como que vai estar fazendo, como vai ser o serviço aqui da casa. Então, quem gosta desse tipo de conteúdo, fique com a gente. Aí eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Aí tá desse jeito. Olha aqui a situação aqui, ó. Tá sujo aqui, tá sujo. Esse aqui eu vou fazer pra janta. Aqui eu vou tirar essas gavetas aqui pra limpar. Essas prateleiras aqui. E aqui essas portas aqui, ó, esses negócios que estão aqui na porta, eu vou tirar pra limpar. E aqui o freezer também. Aí vamos estar começando. Aí eu vou estar pegando pra lavar os negocinhos da grade que tá bem sujo, ó. Aqui, ó, tá sujo, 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 sujo. Aí eu vou estar lavando.
Pronto, já lavei esses compartimentos que ficam na porta da geladeira. Aí eu vou estar lavando agora essa parte, as gavetas e dentro da geladeira. Pra depois estar guardando essas coisinhas todas aqui. Agora eu vou partir pra poder lavar isso aqui. Pronto, eu tô lavando. Daqui a pouco eu vou pegar pra gente lavar.
Bom, meninas, nesse ponto eu já tinha lavado os compartimentos dentro da geladeira. Aí eu tô lavando por dentro, porque essas partes tá muito suja. Criança pega suco, derrama, derruba, fica muito sujo. Aí tô lavando bem por dentro. E já tem tempo que eu já tinha lavado a geladeira, já tem tempo que eu tinha limpado. E por cima também fica muito sujo, porque o teto daqui da cozinha não tem forro, não tem nada, cai muita sujeira, muita terra. E tem que estar sempre limpando, porque eu guardo meus alimentos. Não tem muito armário, não tem outro lugar para estar guardando as coisas. Aí eu guardo algumas coisas em cima da geladeira e outras na lateral aí. Mas eu tô querendo comprar um armário multiuso para estar colocando as coisas dentro, para poder otimizar, né, a cozinha e organizar as coisas melhor e tá guardando esses mantimentos que ficam em cima da geladeira para não ficar pegando sujeira, para deixar a cozinha mais organizada e tá guardando algumas coisas que precisam ser guardadas que não tem onde e ficam nos cantos aí na cozinha. Então, eu estou nessa parte, eu estou terminando a parte de dentro. Daqui a pouco vou para a parte externa da geladeira e estar limpando a parte de cima. E vou pro freezer também, limpar o freezer. Aí depois eu preciso também dar uma faxina aqui nessa cozinha. Já tem tempo que eu faxinei. Cozinha é um lugar que suja muito, dá muita gordura, muita sujeira. Eu preciso também dar uma limpada nesse chão. O fogão também tá demais, tá gritando pra eu dar uma limpeza nele. A parte de trás do fogão, a parte de baixo. Eu preciso também dar uma organizada bem organizada nessa cozinha. Porque eu sou assim aqui em casa. Como eu fico em casa com as crianças, marido trabalha e eu sempre tô limpando, sempre tô organizando porque me faz bem, me faz me sentir bem. Tá limpando, está organizando a casa, deixar um ambiente limpo que a gente convive, que a gente vive e é prazeroso, né? Não sei mulher, eu não sei você, como é que você é em casa, na sua casa, no seu lar, mas isso me agrada. Eu gosto de estar organizando, eu gosto de estar limpando. Eu gosto de ver muitos vídeos assim. Sempre vejo vídeos de meninas também, de mulheres, de mães, de dona de casa, que também compartilham da mesma vida que a gente, né? E de batalhadora, trabalhadora, né? Que tanto aquelas, né, que trabalham fora e aquelas que trabalham dentro do seu lar. Aí eu vou estar limpando, terminando de organizar aí a geladeira para passar para a parte externa dela e para estar finalizando.
Agora eu vou pegar essa parte de baixo do freezer. Eu tirei as coisas que estavam aqui. Olha só como é que tá, bastante sujo. Olha só aqui embaixo. Da última vez que eu limpei a geladeira, eu não limpei o freezer. Ele tá muito sujo, ó. Muito sujo, muito sujo. Muito sujo. Eu vou pegar, Aí eu vou limpar aqui o freezer. Já limpei aqui a parte de cima, guardei as coisas. Agora eu vou pegar aqui embaixo. Aí pronto, aí eu lavei, já lavei essa parte aqui, ó. Tá tudo limpo, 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 limpo. Aqui. Aqui, ó. Aí eu não mostrei, porque eu tô com... Pra o vídeo não ficar também muito grande. Aí eu lavei aqui. Aí peguei, lavei lá na pia, tirei as gavetas e lavei lá na pia. Aí tá bem limpo. Aí tinha uma sujeira aqui embaixo, aqui, ó. Peguei, limpei. Tá bem limpo. Agora eu vou estar guardando as coisas aqui no freezer.
Pronto, tarefa cumprida, tá tudo limpo aqui dentro, guardei as coisinhas. Aqui tá limpo, limpo, limpo. Esse aqui é o copo de suco que as crianças já colocam aqui, toma e coloca. E pronto, tá tudo limpo, tudo organizado. Limpo por fora. E limpei ali em cima ali. Aí ali ainda tem que encher, botar mantimento, encher. Ainda vou comprar as coisas pra estar colocando. Aí ficou desse jeito. Tô encerrando o vídeo por aqui, gente. Mostrei pra vocês como eu limpei ali minha geladeira. Tava bem suja. Já tinha que higienizar ela de novo já, tava precisando. Aí compartilhei com vocês esse momento que eu limpei. Depois eu vou tirar um dia que eu preciso dar uma faxina aqui também nessa cozinha, que também precisa, que é assim, casa é assim, você limpa, suja, limpa, suja, limpa, suja. É um serviço interminável. É um serviço interminável, mas é gratificante pra gente. É o nosso lar, é a nossa casa, é um lugar que a gente se sente bem. É um lugar que nos convida a limpar e ficar bem agradável, gente. Então, obrigada por vocês que nos assistiram aqui até o final. Vou estar encerrando o vídeo. Mostrei como ficou bem legal ali a limpeza da geladeira. E vou estar encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E quem gostou, obrigada muito e até o próximo vídeo, gente.